Olá! Percorrendo comunidades de Porto Alegre, a gente encontra histórias e iniciativas que nos fazem refletir sobre a possibilidade de construção de um mundo melhor. Essa é a nossa proposta. A gente te convida a vir junto nessa caminhada. Esse é o programa Antenas da Virada Sustentável. E hoje nós começamos aqui na Vila Planetário, localizada no bairro Santana. Essas casas foram entregues em 1992 pela Prefeitura com o apoio do Orçamento Participativo. Mas a comunidade vivia aqui já há bastante tempo, não é, Adriana? Sim, a comunidade já vivia há muitos anos aqui buscando o direito de permanecer na localidade onde desejava, que era o centro da cidade. As famílias então já viviam aqui e como foi esse processo então de construção dessas casas? Foi um ganho muito importante para a comunidade, porque já existia essa luta dentro da comunidade de conseguir permanecer no seu próprio local, né, de origem. Tivemos uma grande batalha, assim, porque uma grande luta, porque muitas pessoas não queriam, porque a gente era pobre, não tinha o direito de morar no centro da cidade. Mas graças a Deus, com a união de todos os moradores e a participação do orçamento participativo, foi a nossa vitória, permanecer aqui dentro. Houve um incêndio aqui nesse local? Sim, perto, acho que meados de 89, teve um incêndio aqui onde veio falecer uma menina e foi onde repercutiu muito, né? E a gente teve a ajuda de várias pessoas junto para que a gente mudasse a nossa realidade, porque era muito difícil, as casas eram muito próximas. Na época, era a grande maioria era reciclador. Então, por causa dessas reciclagens que teve esse incêndio e, infelizmente, a gente veio a perder uma criança, né? E vocês, naquela época, chegaram a achar que iam ficar sem o local para morar? Sim, teve uma resistência, né, de algumas pessoas na época, na cidade, que a gente não tinha o direito de permanecer aqui. Mas a gente lutou, os moradores, a gente fez passeatas, a gente reivindicou, a gente foi à frente da prefeitura, a gente fez toda uma luta assim para que a gente tivesse o direito de ficar aqui e a gente conseguiu. E agora como está a situação aqui na comunidade? Bom, né, a comunidade ela ficou um tempo assim sem atividades, né? A gente está retomando agora essa nova luta, construindo uma nova história dentro da comunidade, que é buscar qualidade de vida para as pessoas, né? E geração de renda. De que forma isso está sendo feito? Bom, através da Misturaí, que é uma ONG que foi criada dentro da Vila Planetário, a gente está buscando cursos, né, onde a gente busca empoderamento, principalmente das mulheres, né, a gente busca qualidade de educação para as crianças. Infelizmente, quando veio a pandemia, a gente estava iniciando todos esses trabalhos. Então, a gente começou a ter o projeto Amparaí, que seria atender essas pessoas que começaram a ficar desempregadas, né, que não tinham mais fonte de renda. Então a gente começou fazendo marmitex para morador de rua, ajudando a nossa comunidade com cesta básica. Logo depois a gente começou a ter tanta doação e tanta ajuda que a gente começou a ajudar outras comunidades também, porque a gente entendeu que assim como a Planetário estava passando dificuldades, outras comunidades também. E porque as grandes comunidades são mães solteiras, né? Então elas ficam desempregadas e daí tem grandes dificuldades e a gente começou a trabalhar isso, empoderamento das mulheres. E vocês têm uma creche aqui também há bastante tempo? Sim, foi feita em mutirão com a comunidade. Depois veio a fechar em 92, daí 94, 92 a creche reabriu também através do orçamento participativo. Esta é a sede da ONG Misturaí, que fica há 2 anos aqui na Planetário. E aqui fica a cozinha que não para. É isso, Mara? É, sim. Aqui é onde tudo acontece. Nas segundas-feiras, nós temos o Padocaí, que foi fundado há 6 meses dentro do Amparaí. Padocaí é o que faz acontecer, realiza o sonho de muitas pessoas. Quer comer um sonho, uma cuca, um pão recheado. Os meninos vêm para casa às 9 da manhã, ficam até às 6, fazem tudo. E todas as encomendas entregues no mesmo dia, tá? Nas quarta-feira, nós temos
o nosso curso. E tem uma professora que vem aqui dar curso para os meninos, para cada vez mais eles se aperfeiçoar melhor e poder fazer as coisas boas que todo mundo gosta. É uma padaria que acontece aqui? É uma padaria. Começamos tudo dentro da padaria, porque nas quinta-feiras é o dia que a gente faz 400 pães para dentro da comunidade da Vila Planetário. E dentro desse dia, um dia nós pensamos, por que não fundar o Padacaí? E deu certo, né? E também, às terça-feiras, que eu esqueci, nós temos o Descongelaí. O Descongelaí é uma professora voluntária que vem aqui e ensinou as meninas de dentro da vila, porque também a gente não pode ficar só vendo acontecer as coisas, a gente tem que correr atrás dos seus objetivos. As meninas vêm, aprenderam a fazer o curso e hoje elas cozinham, congelam para as pessoas que estão em casa, que estão dentro da pandemia também, que não quer sair de casa, encomenda e nós temos entregadores que entregam na sua casa. E aos sábados é o grande dia. Nós fizemos 400 almoços voltados para dentro da vila e as pessoas vêm com seus potes, seus pratos. Qualquer um que passar aqui também é alimentado nos sábados. Nós começamos às 9 e acabamos às 4 da tarde. E o fundamental, gente, que é o café da manhã. O café da manhã é o quê? Nós abrimos às 9, fizemos um café para todas as pessoas que às vezes não tem onde tomar um café, que não tem, as pessoas que também não tem casa, vem aqui, sai com um pãozinho e um cafezinho. O pãozinho que é feito aqui dentro da mistura aí, com muito amor e carinho. Essa é a mistura que nós fizemos aqui, começando pela cozinha, que te pega pelo estômago, né? E vocês também procuram empoderar as comunidades, não é? Empoderar. A gente trabalha com 8 comunidades. A gente monta a cozinha das pessoas que estão lá achando que ai, nada acontece. Sim, a mistura aí faz acontecer. Quer também ensinar a gente a buscar. A gente chega lá, pergunta, vocês querem uma cozinha? Queremos. Então nós botamos geladeira, fogão, armário, tudo de doação, nada comprado. A gente lança uma campanha e quando vê está cheio. A gente monta a cozinha e depois a gente começa a ajudar. E aí quando a gente vê, já tem muitas pessoas de fora também ajudando. Nós já montamos 3 cozinhas, nós temos outra comunidade, já montamos 3, agora nós estamos montando as outras 5. Porque eu penso que assim como eu posso, e eu estou fazendo, muitas pessoas podem fazer, é buscar o melhor para si. Hoje em dia, para o governo, a gente parece que é invisível, mas a gente não é invisível. E para isso acontecer, a gente tem que lutar e mostrar para ele que a gente pode. A ONG Mistura Aí não tem convênio nenhum com o governo. A gente faz o nosso trabalho com doações, nas palavras que as pessoas acreditam. Hoje nós temos 350 voluntários, 200 voluntários de fora e 150 cozinheiros em casa que nos ajudam, 50 também de dentro da vila, que são voluntários aqui e trabalham. Na nossa cozinha hoje suporta meninas, nós somos um total 12 pessoas trabalhando, né? E trabalhamos com crianças também, né? Nós demos inverso à escola, que hoje está parado, nós demos aula de percussão, que hoje está parado, e o fundamental, que é o costura aí, que fez essas máscaras, né? Que no momento não estão podendo fazer muita costura, mas nós fizemos máscara. Nós já fizemos 5 mil máscaras por Unimed. E o nosso trabalho é de segunda a segunda, entregando todos os dias 550 marmitex. Legal, então vamos entrar na cozinha porque vai começar agora a montagem dessas marmitas. Vamos lá. Aqui na cozinha também funciona o Padacaí. Luciano, qual a ideia desse projeto? Então, esse é um projeto que tem como proposta a gente aprender esse ofício da padaria e revender, assim, como um projeto tanto para levantar recursos para a própria ONG, dentro do projeto da Mistura Aí, da Amparaí, e para nós mesmos ter um complemento de renda aqui para a comunidade e para a gente que está fazendo parte desse trabalho. E que produtos vocês vendem? Então, aqui a gente tem empadas, pão recheado, pão caseiro, cuca, sonho. E tem mais alguma coisa que a gente vai aprendendo e às vezes uma pizza que a gente vai fazendo ao longo de cada vez. E como tem sido participar desse projeto? Ah, é muito legal. O contato com a galera aqui da comunidade é incrível. Eu venho de fora, né? Mas tenho me sentido cada vez mais integrado justamente por isso, de estar toda semana aqui, trabalhando com eles e tem sido muito bom para mim. Em todas as comunidades que nós estamos visitando, a Virada está oferecendo oficinas. Aqui na Planetário vai começar daqui a pouco, neste espaço, uma sobre lugar de fala. A atividade vai trabalhar
o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável da ONU da promoção da igualdade de gênero. Kellen, conta pra gente que atividade é essa que vai acontecer hoje. Olá, tudo bem? A atividade que a gente vai realizar aqui é o Lugar de Fala, Oratória para Mulheres. É um trecho de uma jornada maior que a gente faz, que é de 11 dias, e que tem por objetivo, então, a gente conseguir estabelecer uma relação com as mulheres aqui da Planetário, no sentido de conhecer um pouquinho mais sua realidade, sua trajetória, criar um espaço que possa contribuir para que isso talvez se mantenha ao longo do tempo, inclusive. E tem por objetivo a gente conseguir contribuir nessa questão das mulheres conseguir ter uma abordagem melhor em público, perder a vergonha, o constrangimento. E, claro, passa muito pela questão de autoestima, da gente se olhar, se reconhecer, se valorizar. Aqui é uma amostra, né, o dia de hoje, é como se fosse um primeiro encontro dos 11, né, digamos assim. Mas é o momento da gente também dialogar sobre essa perspectiva, né, do quanto é importante a gente ter esse momento de fala, de escuta, né, e de uma parte também de uma atividade mais lúdica, de desenho que a gente vai fazer, que tem por objetivo a gente poder se conhecer um pouquinho melhor e ajudar com que a gente consiga se reconhecer nesse espaço e também ocupar o nosso espaço, nosso lugar de fala no mundo, né, e na nossa comunidade também. Mas tem o objetivo da gente poder se comunicar e saber como é que vocês estão fazendo aí para enfrentar os desafios da vida, as questões pessoais também, a coisa do trabalho, da família, enfim, como é que a gente se coloca no mundo. O lugar de fala é um conceito, na verdade, que vem de autoras, né, de autoras negras que têm pensado muito sobre a questão do espaço, do lugar de fala das mulheres, sobretudo as negras, né, que é a gente poder se colocar nesse mundo a partir de onde você está e a gente, enquanto mulheres, me coloco, né, mulher parda, classe média, enfim, conseguir ocupar esse meu espaço a partir do lugar que eu estou, não desconsiderando as outras mulheres, né, uma perspectiva de raça, gênero, classe. Então, conseguindo fazer uma abordagem que eu consiga trazer essa perspectiva de reflexões a partir de onde eu estou falando e trazendo todas nós e ocupando esse lugar que nos é de direito também, né? Que muitas vezes a gente tem muita dificuldade de sair do espaço privado, né? Para poder ocupar o espaço público. Então, a gente vem contribuindo com essa perspectiva da gente poder se colocar melhor nesse mundo e assumir o lugar de fala a partir de onde você está, né? Que o meu lugar de fala, da onde eu vivo, onde eu moro, né, é diferente do lugar de fala das pessoas. E que a gente consiga se empoderar, então, digamos assim, para poder ocupar melhor esse lugar e fazer isso com mais confiança, segurança e alegria também, né, que é bem importante. E como você acha que essa discussão pode impactar a vida dessas mulheres aqui na comunidade? Olha, acho que a gente vive um momento bem importante, né, da gente estar conseguindo fortalecer essa relação das mulheres, não só pessoal, individual, mas coletivamente. E a gente tem pensado que tem uma força bastante grande essa questão dos grupos de mulheres, né? Então, essa coisa mais do sagrado feminino, essa perspectiva mais da gente se enxergar como parceiras e colaboradoras, muito diferente de uma lógica que a gente veio, né? De competição, de tentar, enfim, puxar o tapete da outra, né? Então, a gente acredita que é muito poderoso poder a gente ter uma melhora individual, mas também poder ajudar quem está ao nosso redor, né? Que é muito o que se faz aqui, né? Acho que esse espaço que a gente está é um espaço que representa muito essa lógica que a gente vem acreditando e vem tentando disseminar de uma forma ou de outra. O que você achou da atividade hoje? Eu achei legal, porque acho que todo mundo teve como se expressar através de um diálogo e tendo desenho para mostrar alguma coisa que a gente ouviu nessa conversa, né? Liberdade da mulher, direitos da mulher. Que hoje a gente tem os direitos de ir e vir, sair, trabalhar, não só ficar em casa cuidando dos filhos, né? Que a gente pode fazer além disso hoje. Mostra pra gente. O que tu desenhou? É a minha casa, tipo, meu sonho de que eu quero realizar. Achei legal. A gente poder falar o que é, sei lá, que a gente sente. Que às vezes a gente não consegue falar, conversar com as pessoas, assim. Uma roda de conversas. O
programa Antenas da Virada Sustentável está no Morro da Cruz, na zona leste da cidade. O local é conhecido pela tradicional encenação da Paixão de Cristo, que acontece sempre na Sexta-feira Santa. Mas tem muito mais do Morro da Cruz para se conhecer. E a gente começa pelo hip-hop. Significa para ti? Hip hop não é apenas uma dança, é um jeito de eu demonstrar o que eu sei fazer pro mundo e provar que não é questão de, não é só um passinho, e sim é uma explosão de sentimentos que mostram que nosso corpo pode fazer muito mais do que a gente acha. A cultura hip-hop vai ganhar um espaço especial aqui no Morro da Cruz. É o galpão cultural que vai ser construído nessa área aqui. E quem vai nos falar mais sobre isso é o Inácio Sobrinho. Inácio, em que etapa está esse projeto? Então, a gente fez a fundação e construiu aquele cômodo, tudo com doação, né? Porque o projeto já vem, tem 5 anos. E o galpão é para isso aí, ver essa meninada dançar, tirar esses meninos da frente do celular um pouco, com projetos de dança, música. A gente está querendo colocar uns esportes, jiu-jitsu, capoeira, um espaço de leitura em cima, que a gente quer construir um deck, uma biblioteca, e é isso. Ou seja, a ideia é ser muito mais do que um espaço para o hip hop. Isso, muito mais que o hip hop, porque... Como eu faço, Lívia, se as pessoas aqui no morro tem pessoas, vai ser um espaço pro hip-hop. Mas a vizinha ali da frente, ela não gosta de hip-hop, ela gosta de sertanejo. Eu vou excluir essa pessoa? Eu não vou excluir essa criança, esse jovem. Porque a gente quer, o que a gente quer é esse aqui, essa juventude aqui, entretendo eles, ensinando, educando e dando espaço para todo mundo, né? E qual o papel de um espaço cultural assim no desenvolvimento social de uma comunidade? Ah, hoje é muito importante, né? Porque hoje com essa sociedade, tipo, a gente está numa comunidade, não vamos ser hipócritas, tem muita influência ruim, né? Hoje com a internet, as crianças hoje precisam de um, como posso falar, de uma referência, né? Então, com professores aqui ensinando, educando, dando atenção a elas, que muitas vezes os pais têm que trabalhar o dia inteiro. Isso ajuda muito, e para a comunidade, o pai saber que o filho dele está aprendendo algo que pode ser o futuro. Um desses meninos pode ser um futuro dançarino, ou uma futura cantora, ou um futuro escritor. Isso é muito bom para a sociedade, para o morro. Eu sou educador social e trabalho numa ONG, onde a gente tenta ajudar grande parte das pessoas. Agora, nessa pandemia, a gente conseguiu arrecadar muitas cestas para conseguir entregar para as pessoas que não podiam. Esse é o tipo de união, também um exemplo da união. A vida aqui, ela é difícil. A gente combate todo dia contra alguma coisa, ainda mais nessa pandemia. E eu acho que muitas pessoas de fora que não moram aqui pensam que aqui só tem coisa ruim. E não é esse que tem, aqui tem muita coisa boa. A gente pode ser rico, pode ser pobre de várias coisas, de posse. Mas a gente é muito rico de muitas coisas boas que acontecem aqui dentro. Conta um pouco pra gente dessas coisas boas, então. Bom, a gente tem... O mais forte que a gente tem aqui, que eu acho, é a união que a gente tem aqui dentro. Quando acontece alguma coisa, todo mundo se une pra resolver isso. E fora as coisas, tipo, por exemplo, acho que grande parte das pessoas que vêm de fora sempre querem ver a cruz ou algo do tipo, porque é uma das coisas mais bonitas que tem aqui, é a vista, como pode ver aqui atrás. O que vai significar para vocês ter esse espaço cultural, esse galpão aí para o hip hop, mas também para outras atividades? Vai significar muita coisa, porque a gente pode passar para muitas pessoas o que a gente aprendeu e aprender com essas pessoas também, porque tudo é sempre mais, entendeu? Tipo, aprender é sempre bom. E
despertar novos conhecimentos do nosso corpo. Todo mundo que puder ajudar, só chegar aí no morro, chama a gente no zap, que a gente tem um grupo e tá funcionando e tá bombando. Isso aí, beijo vermelho. Estamos chegando na pista, pra quem ocupa e conquista. É hora de misturar aquelas que chegam chamada de zica. O bonde que fica e que passa, decide o que vai fazer. No batuque, no funk, no rap, é nossa hora de escolher. Batuque, funk, chegou, ou tomando a cena de assalto. DJ aumenta. A Virada Sustentável está trazendo oficinas para as comunidades. E aqui no Morro da Cruz é dia de falar de negritude. Nós estamos com a Luciana Dornelles, que é do projeto Empoderadas IG. Luciana, qual a ideia aqui? É fazer um bate-papo hoje? Sim, uma roda de conversa, né? Contando um pouquinho da nossa história, né? Do que o nosso projeto faz, que é um grupo de estudos de alunos que visitam outras escolas públicas para conversar sobre educação antirracista, sobre negritude. E hoje a gente vai conversar um pouquinho com eles, né? Conversar sobre esses temas, que eu acho que é importante, né? A gente ter uma consciência de que nós precisamos lutar juntos, né? Porque a nossa sociedade, ela é racista e para isso a gente precisa ser antirracista. Que assuntos vocês vão tocar aqui hoje? A gente vai explicar um pouquinho alguns conceitos, né, de uma maneira mais simples, para que eles compreendam sobre o lugar de fala, sobre colorismo, sobre representatividade, racismo reverso, né, alguns tabus aí, alguns assuntos que é legal a gente esclarecer também, que o pessoal às vezes tem dúvidas. E por que, na sua visão, é tão importante trazer esses assuntos para as comunidades? Porque muitas vezes eles sofrem isso e não têm consciência do que eles estão sofrendo, né? E para a gente lutar pelos nossos direitos, a gente precisa ter consciência dos direitos que a gente tem. Então, eu acho que trazer essa consciência que não é ensinada, infelizmente, dentro das escolas, então a gente faz um movimento por fora, né? Se inspirando no movimento negro para levar essa consciência para a gurizada. Bom, é um assunto que está em pauta bastante, né? Bastante em pauta. Você acha que houve avanços aí nos últimos tempos? Precisa avançar muito mais? Sim. Sim, tiveram avanços, porque negar isso seria negar a história, né, de luta dos nossos ancestrais, que desde os tempos da escravidão já lutaram muito para que a gente pudesse hoje, por exemplo, estar dando essa entrevista aqui. Então, sim, nós tivemos avanços, mas a nossa sociedade ela foi construída em cima de um racismo, né, construída em cima da escravidão. Então, a gente precisa lutar muito ainda para que a gente chegue perto de uma equidade racial. Bom, e o projeto de vocês existe há quanto tempo? Como funciona? Nosso projeto existe desde 2016. Hoje ele nasceu dentro de uma escola que eu trabalhava, mas hoje a gente não tem mais vínculo com a escola. E hoje nós temos alunos de diversas escolas daqui de Porto Alegre. Nos encontramos, né? Nessa pandemia está tudo um pouco difícil, assim a gente se encontra mais virtualmente. Mas a gente, em tempos normais, a gente estuda no primeiro semestre, né? Para a gente se empoderar. E no segundo semestre a gente visita outras escolas públicas das periferias de Porto Alegre para compartilhar um pouquinho do que a gente aprende juntos. Bacana, vamos acompanhar então a oficina. Por que que a gente tem cotas, tá? Quando, pensa assim, volta lá no tempo, tá? 1888 foi quando aboliram a escravidão. Então, tipo assim, somos todos iguais. Não aconteceu nenhum tipo de reparação, então vocês imaginem assim, a avó de vocês, tá? Ela trabalhou a vida inteira para enriquecer o patrão dela. Ela não teve acesso à educação, ela não teve como aprender a ler, ela não teve como aprender a escrever, e de repente disseram para ela assim, tá, tu é livre, te vira. O que que tu achou aqui dessa atividade, né, para falar sobre a negritude? Eu acho que foi uma ótima ideia, né? Porque é muito importante conscientizar as pessoas sobre o assunto. O que que vocês discutiram que te chamou mais atenção? Sobre as palavras da caixinha ali. Acho que foi bem interessante, porque tinha palavras que a gente já ouviu falar, a gente conhecia um pouco do assunto, e outras que a gente não tinha ouvido falar ainda. Aí foi tipo um novo conhecimento. Tu sabe explicar, consegue explicar pra gente qual era a ideia dessa atividade? Representatividade. Já ouviu falar sobre essa palavra? Que pra ti é isso, assim? Que tu acha que é? Pra mim, eu acho que é o negro se auto-representar perante a sociedade. Sim. Porque, por grande parte mesmo, a gente sendo a maioria
grande parte da população negra, a gente parece que é a menor parte. Uhum. Então eu acho que é bem importante a gente ter presença de heróis negros na sociedade. Isso aí. We'll be right back.